arrebentar tudo se você abrir. Que isso? Tá louca, mina? Quem que tá financiando os atos? Quem que tá organizando todo mundo? Mas que palhaçada é essa? Já não falei pra parar? Alô? Oi, filha. Sim? Não, são só uns vândalos. Eu tô bem, filha, fica calma. Eu preciso desligar agora, depois a gente se fala. Beijo. Aonde você pensa que vai? Embora. Nem pensar. Vão quebrar tudo aqui. A boca só se cala quando o tiro acerta. Do protesto à resistência. Infelizmente falamos de violência, porque o sistema ainda é assim. Não é justo pra você, nem muito menos pra mim. E tem quem diz, e é por isso que a gente rima assim. Os 5V se ataque querem ser igual quem entra nessa guerra pra vencer. Mas respeito não se compra, se faz por merecer. Copiou, otário? Protesto, a resistência, assume a pronto que vier de consequência. A
A cena vai tomar dos loucos aqui tão consciente. Minha arma tá na mão, meu microfone tem gatilho. Quem sabe do que se trata, dá comida e não dá milho. É letra de maluqueiro, sou verdadeiro, que cola na humildade, mas sem que